Bandeirinhas coloridas enfeitam a Praça Rio Branco. O clima é de São João. No vai-vem de consumidores, uma cena chama a atenção. São os tocadores de zabumba, triângulo e de sanfona. E apareceu até um homem para cantar e alegrar ainda mais o ambiente. E não é que seu Afonso canta bem e está animando todo mundo que passa pela Praça Rio Branco, inclusive essas duas garotas que não param de se remexer. Não é melhor dançar um forró pé de serra? É sim. Então, vamos lá? Mas muita gente não teve a coragem dessas meninas para dançar e preferiu ficar só curtindo as músicas típicas da época. Eu acho bonito dia de jogo, forró é uma coisa do Nordeste. É bonito pra Teresina. Ótimo, isso é uma alegria pra gente, né? Quem vem para o comércio, pelo menos já se sente satisfeito, né? A presença do trio Pai D'Égua e a decoração da praça fazem parte do projeto do Sindilojas, Sindicato dos Lojistas do Piauí, em homenagem à festa mais popular do Nordeste. E tem gente que admite esperar o ano inteiro junho chegar. Para nós em Teresina, a melhor festa é a junina. É exatamente isso aí. Coisa que eu fico ansioso que o ano já chegue, junho, para que a coisa seja animada como aqui está.